Bate não, hein? O que você trouxe? Ó, bananinha, coquinho. Deixa eu ver. Ó. Ai, ai, ai. Que porra é essa, mano? Ai. Que porra é essa? Que porra é essa, viado? Que isso? Não! Que isso? Que isso? Oh! Ei, ei! Oh! Tiago! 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 Que isso? Tiago! Como assim? Eu preciso de uma máscara nova. Você acha que eu sou um quê? É que é uma máscara nova. Ele falou que vocês têm uma máscara. Essa aqui é uma máscara, é a verdade. Mano, um morador misterioso tá me ligando. De chamada de vídeo. Velho, vou atender ele agora. Passou a máscara, eu tô indo atrás, eu já falei pra você. Oi, Thiago. Ele tá com máscara. Mano, ele prendeu o Thiago, Gui. Ele prendeu o Thiago, mano. Que machado é esse, irmão? Que isso? Que isso? Ô, Thiago, ele mexeu em você, Thiago. Ele amarrou ele, mano. Ele tampou a boca do Thiago. Caramba, mano, ele tampou a boca do Thiago, rapaziada. Que isso? Eu tô ficando preocupado, mano. Para. Mano, parou. Só do Thiago, mano. Vai dar o que você quer, tio. Ô, em uma hora sua máscara tá aí. Solta o Thiago. Solta ele agora. Solta ele. Mas solta ele. Desamarra ele. Tira ele da cadeira. Ô, Thiago, eu vou buscar essa máscara rapidinho, mano. Ele tá aqui, tio. É só na quebrada. Eu vou pegar. Solta esse machado aí, mano. Que isso, tio? Olha lá. Ah, tio, qual é, viado? Eu tô indo, mano. Não. Eu vou pegar a máscara. Deixa o Thiago em paz. Solta ele. Tá bom, tchau. Volta aí. Onde que tem máscara aqui? Mano, eu acho que essas horas, de verdade, internet não dá, é loja de fantasia, mano. Nossa. Porque não vai ter, mano. Sério, é só loja de fantasia essas horas. Vamos nessa. Vamos ver qual que tá aberta, mano. De verdade, mano, eu tô muito bravo com esse cara, tio. Você tá louco, mano. Tá com o Thiago lá dentro, velho. Vou ver qual que tá aberto essas horas. Fantasia em Londrina. A gente liga lá, ver se tem. Aqui, ó. Tem? Fecha em breve. Mano, que horas falta que é? 20 minutos pra fechar. Mano, vai ter que ser o mais rápido possível. Eu vou ligar lá. Eu vou lá pra lá esperar, tá ligado? Esperar mais um pouco, né, mano? Não, vou ligar agora. Eu tô preocupado, mano, que esse cara, ele tá muito alterado, tio. Nossa, eu tô nervoso, mano. Aqui, achando. Ligando, rapaziada. Oi, boa tarde. Você tem máscara pra alugar? Máscara de terror. Sim, nós temos. Tem? Você fica até as 6 aberto? Isso, até as 6. Aí tá bom então, eu vou passar aí então, obrigado. De nada, tchau. É uma tia. Ô, é agora, pai. Mano, ali, vamos? Já pegou o endereço? Uhum. Então tchau. Vamos. Vamos nessa. Bora. Bora, paizão. Você é louco. Bora, Léo, vamos nessa. Vamos.
tem 20 minutos pra pegar essa máscara e devolver, senão. E agora é horário de pico, mano. Vai ter que correr muito, muito. Vamos lá. Bora. Vou deixar o portão. Rapaziada, fui na velocidade da luz e achei essa máscara aqui, mano. Pensei que ela nem ia alugar pra lá. Nossa. Mano, eu também pensei que não ia alugar não, velho. Você tá louco? Tá louco. Essa aí tem cara de um tipo bem maldoso, verdade. Agora vamos liberar o Thiago, tio. Tá louco? Mano. Tô com alguma coisa pra dar uma palmada ali. Agora, rapaziada. Essa é a máscara, mano. Essa é a máscara. Ô! Deixa eu falar. Tá aí? A sua máscara tá na minha mão. Eu busquei. Só que eu quero que você me devolva o Thiago primeiro. É isso. Não, senão não tem acordo. Não vai ter acordo. Puta porra, mano. Você acha que ela vai fazer acordo comigo? Olha, é o seguinte, então. É o seguinte. Vou dar um papo. Eu vou te dar a máscara primeiro. Te dou a máscara. Ouve eu, do jeito que eu tô falando, tem que ser. Eu te dou a máscara. E aí, você vai soltar o Thiago logo em seguida, fechou? Só que você vai me dar a chave de volta desse quarto. Demorou? Demorou? Você já tá com meu amigo, você vai fazer o que com ele? Você vai matar ele? Eu tô com a sua máscara na mão aqui, ó. É a máscara que você pediu. É a que você pediu. Vai logo, louco. É a que você pediu, irmão. Eu não tô fazendo nenhuma armadilha, nada. A máscara tá aqui. Tô. Tô, mano. Tô. É só pegar daqui, não vou entrar aí não. Isso. Tô, pega. Aqui, ó. Solta o Thiago, mano. Que isso? É jogo combinado, mano! Solta aí! Você vai soltar? Abre aí então, e dá a chave. É, combinou o bagulho. Eu vou dar madeirada nele, cara. Demorou. Tá com machado, mano. Tá com machado, velho. Thiago! Oi! Ô, tio! Demorou! Não, é o trato, mano. Você vai sair, é isso? Vai, abre aí. Vai, dá pro nosso amigo, mano. Por favor, sério. Tô aqui. Sai da minha frente. Sai da minha frente. Vou pegar meu amigo. Sai da minha frente. É sério, mano. Mano, esse viado tá tiro. Fica pra lá, velho. Colocou um bagulho. Nossa, mano, eu vou falar pra você, viu? Dá uma riga. Sai fora de mim, tio. Sai, seu louco do caralho. Pera. Mano, pera aí. Ele passou aqui por dentro. Ele calma. Tá doendo. Vamos fazer um negócio. Espera. Já tá com a sua máscara. Nossa, viado, eu vacilei muito, mano. Tio. Ele colocou alguma coisa no meu rosto, viado. Eu apaguei. Consegui. Aqui, ó. Pronto. Sai, tio. Sai daqui. Nossa, mano. Nossa, tá fudido, seu pilantra. Cadê a chave? Fica com essa porra que você liga. Vai. Ele tá dando machadada, tio. Ô, parou. O trato tá feito, irmão. Já foi. Ele vai quebrar essa porta. Pô, ele colocou um bagulho no meu rosto. Você tá bem, tio? Viado, eu juro seu pai, eu apaguei na hora. Thiago do céu. Mano. Nossa, velho, bate a cabeça nessa linha. Nossa, bate a cabeça mesmo. Viado, ele colocou um
pano assim, eu juro, do jeito que ele colocou, fez ó. Na hora. Esse cara é louco, mano. É louco, viado. Mas ele não quer. Ele não quer matar, machucar. Ele tá tirando a pilha. Vai fazer o quê? Eu já tô com a sua máscara. Você vai me ensinar a matar meu amigo aí? Eu conversou um monte comigo lá dentro, viado. Um monte. Fica falando de coisa. A gente chegou, mano, não fala nada com nada. E a cabeça embaralhada, mano. Esse cara é. Ele ficou falando alguma coisa com o Renato. Na verdade, são parte de um plano e bagulho louco, viado. Esse cara é louco. Sim, tá tirando o pino. Eu vou falar pra você. Ele tá fudido comigo, viado. Parou! É isso aí mesmo, senhor. Pode ficar ouvindo atrás da porta aí. Você tá fudido comigo. Cusão, cara. Vai ver o que eu vou fazer com você. Pegou desprevenido. Isso aí não vai acontecer de novo, não. É? Maluco, cara. Deve ser uma massa que eu tô. Viado, parecendo um debilóide, mano. Viado, ainda bem que vocês fizeram bagulho, mano. Onde você foi buscar essa massa, cara? Saí correndo, velho. Saí correndo num lugar que aluga essa máscara. E essa máscara é até alugada, mano. Mate, ele fica assim o dia inteiro, mano. É sério.